Secretária, a gente vem noticiando, né, que Patos de Minas tem se mobilizado bastante, né, com relação a ajudas para o pessoal no Rio Grande do Sul. Qual que é a programação para os próximos dias? A gente vê que tem já ainda mais donativos, né, aqui no Cristavo. Qual que é a programação para os próximos dias? Já tem a previsão de saída de mais caminhões? É muito grande, né, essa caridade, essa solidariedade mesmo do nosso município, né? A gente fica muito feliz com isso e percebe ainda que nós temos muitos brasileiros e patentes, inclusive, com essa preocupação. Nós estamos aqui hoje, né, já preparando, então, o próximo carregamento. Está previsto agora para quarta-feira sair daqui de Patos 3 caminhões. 2 caminhões são da Coopercred Implementos e 1 caminhão da Corte Real. Todas carretas aí com mais de 40 toneladas, que eles têm suporte para carregar. A gente está terminando de organizar tudo com o maior cuidado, com a separação, para a gente poder estar levando mesmo mais essa carga para Brasília, para a FAB, né, para Forças Aéreas Brasileiras, poder ser direcionada para o Sul. Cabe ressaltar, né, Patense, que o pessoal já elogiou muito a questão do cuidado que nós estamos fazendo, que a roupa está sempre chegando organizada, triada, né, identificada, para a hora que chega lá fica mais fácil direcionar também para as pessoas. Então aproveito para agradecer muito aí todos, aproveito para agradecer os voluntários. Hoje você pode observar que o Cristavo aqui está cheio de gente, então nós fizemos uma mobilização muito grande esse final de semana para a gente ter mais pessoas aqui conosco, e graças a Deus está acontecendo, e a gente precisa mesmo. Nós ainda temos grande quantidade para separar, pedimos inclusive que a população priorize as doações agora nesse momento, não para roupas, porque fomos informados inclusive de lá que roupas já foi ganhada uma grande quantidade, mas que a gente priorize aí itens de higiene, de limpeza, de organização mesmo da casa, porque a água está baixando, com isso vem a questão da limpeza dos imóveis, e a gente precisa fazer. Além disso, alimentos e água, né, e ração para pet, nós estamos priorizando muito nessas questões. Questão de roupas, agradecemos, recebemos uma grande quantidade mesmo, mas entendemos que nesse momento a prioridade é água, alimentos, higiene, né, material de higiene, de limpeza e ração para pet. Agora, secretária, você falando sobre os voluntários, quem desejar ajudar, pode, né, pode comparecer aqui no Cristavo, só dar o nome, como que funciona? Os voluntários podem estar chegando, nosso espaço aqui é muito grande, a gente tem um espaço grande para poder ter várias pessoas trabalhando ao mesmo tempo. Eu recebi, inclusive, vários contatos, ligações mesmo de pessoas falando que queriam vir. Vocês podem estar vindo para o Cristal, só falar que vocês são voluntários. Tem sempre uma equipe da Secretaria de Desenvolvimento Social coordenando aqui. Essa equipe vai direcionar vocês, mostrar o que a gente está fazendo, essa triagem, identificação adulto, infantil, masculino, feminino, né? Essa preocupação da separação com os alimentos também. E a gente já vai orientando e direcionando qual que é o trabalho. É um trabalho de formiguinha, mas todo mundo dando as mãos, a gente faz uma grande diferença. E cito, nós vamos estar aqui de segunda a sexta, de 7 da manhã às 18 horas, e precisamos muito da ajuda nesse momento das pessoas para terminar essa ação aí com uma grande... com um grande direcionamento e cuidado, que é o que eles precisam nesse momento, né? Acolhimento e cuidado. Secretário, para a gente fechar, hoje saiu um caminhão aqui do Cristavo, aliás, ele vai para onde após? Na verdade, nós vamos carregar, ele vai ficar na empresa, né, na Corte Real, vai ficar por lá. Amanhã nós vamos carregar mais 2 e na quarta pela manhã, às 5 horas, saem os 3 juntos, juntamente com o veículo, com os atiradores do tiro de guerra, para poder ir até lá, porque uma coisa também que a gente tem que ter preocupação, lá nas Forças Aéreas Brasileiras estão tendo muitas doações, então é importante que a gente leve pessoas para fazer o descarregamento lá, os voluntários. Então nós já vamos levar essa equipe aqui de Patos, que vai chegar lá e vai fazer o descarregamento desses produtos lá também, quando chegar lá em Brasília.